Oi, gente! Sabadou! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal, sejam muito bem-vindas. Hoje eu tô compartilhando com vocês um pouco do meu sábado. Gente, o sábado por aqui, ele tem quase que uma rotina assim certa, já tá se tornando uma tradição. E vocês já puderam ver aí, vocês já acompanharam um pouco, né? Fiz várias ceninhas, mas resumão assim do que aconteceu por aqui, né? A gente acordou, era umas 6:30. Gente, sério, o céu tava a coisa mais linda. Eu até demorei pra começar a me arrumar, assim, que eu fiquei boba. Fiquei observando, assim, o tanto que tava bonito. E a vista aqui do nosso apartamento é sempre muito bonita, assim, não importa como esteja o dia, como esteja o sol, sempre fica uma vista muito bonita. E como é bom a gente já começar o dia observando, assim, o céu, né, o sol, enfim. Nossa, tava lindo demais. Aí depois a gente foi à missa, tá um clima, assim, bem gostoso por aqui. O frio, ele deu uma parada, assim, tava mais fresco antes. Agora começou a querer esquentar, mas ainda assim tá fresco, sabe? Pra mim ainda tá um friozinho pela manhã. Aí a gente foi à missa e depois a gente foi comer pastel. Na verdade, eu ia falar que a gente foi comer pastel, porque a gente sempre vai comer pastel, mas na verdade a gente comeu biscoito frito dessa vez, mas é no mesmo lugar onde a gente come o pastel, que é numa feirinha aqui em Unaí, feirinha que sempre tem no sábado, assim, uma feirinha bem popular, e hoje a gente não comeu pastel, a gente comeu biscoito frito, tava muito, muito bom. Ah, e depois a gente aproveitou que tava lá no centro, e a gente foi comprar um presente pro meu cunhado, que hoje é aniversário dele, a gente passou numa loja, e depois a gente ia vir pra casa, e eu ia lavar e finalizar o meu cabelo. Só que aí, eu tava assim, ai, nossa, tava num desânimo, sabe, de chegar aqui e ainda lavar o cabelo e tudo. Eu falei, quer saber? Eu vou ver se eu consigo um horário lá no Salão Dondoca, que é um salão daqui de Unaí, bem especializado, assim, pra cabelos cacheados e crespos, e eu gosto muito de ir lá. Desde quando abriu o salão aqui, acho que foi em 2016 ou 2017, eu sempre vou lá. Foi a Paula, né, a proprietária do salão, que arrumou o meu cabelo no dia do casamento. Então é um salão que eu gosto muito, que eu confio bastante. Aí eu fui lá, só lavei mesmo, fiz uma fitagem. Ó, o cabelo tá aqui bem definidinho. Mais tarde eu devo desencolher mais aqui, né? Mas nosso cabelo tá muito macio, muito cheiroso, muito definido. E foi ótimo. Uma coisa que eu gosto muito de ir no salão é a massagem que faz no couro cabeludo enquanto tá aplicando shampoo. Nossa, dá vontade de ficar ali pra sempre. Quem também ama esse momento, me conta aqui nos comentários. Ah, então se você é daqui de Unaí região, né, eu indico demais o Salão Dondoca. Vou até deixar o link aqui do Instagram na descrição pra quem quiser saber mais, pra quem quiser ir lá conhecer. E é isso, esse foi o resumo, assim, da manhã. E agora já são 11:11. Vamos ver o que a gente vai aprontar no almoço.
Gente, como vocês viram, estamos aqui numa aventura de montar esse quebra-cabeça, que é da Grécia. A gente comprou no site da Amazon. Vieram dois de uma vez. O outro tá ali guardado, depois quando a gente terminar esse, queremos montar o outro. Mas não é fácil não, viu, gente? Bem detalhado, que é a parte das florzinhas ali. Vamos lá, ver o que vai dar. Será que a gente termina esse final de semana? Eu acho que não. Pessimista. Mas eu acho que vai ser um pouco difícil. Gente, ó, agora já é finzinho de tarde, na verdade já escureceu, já tá de noite. A gente vai fazer um lanche aqui e hoje de manhã a gente foi na feira, né? Compramos doce de figo, amo, Gabriel também. Lembra minha infância, lá em casa tinha um pé de figo, minha mãe fazia às vezes. Esse doce aqui também, que é maravilhoso, que é o de mamão, é um dos meus favoritos também. E doce de leite. Gente, sério, eu amo demais doce caseiro. Que é Minas! Bom, gente, como vocês viram aí, fizemos um lanchinho, já tomei um banho. Eu ainda tô com a maquiagem de cedo, não lavei o rosto, tô só retocando aqui, né, pra gente aproveitar. Agora à tarde, depois do almoço, quando a gente chegou lá da casa da avó do Gabriel, eu não fiz mais nada assim de diferente, eu só tirei um belo cochilo. Eu deitei, era umas 3 horas, 3 e meia, acordei umas 5, 5 e meia. E aí foi isso, assim, não teve nada, né, não teve nada pra mostrar aqui pra vocês. Aqui agora, pra retocar, eu começo com um pó e vou aplicando em todo o rosto. Ah, a gente tá se arrumando agora, né? Tô aqui me arrumando, porque é aniversário do meu cunhado. Aí a gente vai cantar parabéns, vai ter um bolo. Aí nós vamos lá. Aí eu volto também com a sombra pra sobrancelha. Eu tô precisando fazer minha sobrancelha. Já tem uns cabelinhos aqui pra fora. O bebê, o Gabrielzinho, que pra quem não sabe, pra quem não acompanha no Instagram, eu já contei o nome, né? O nome do nosso filho vai ser Gabriel. O nome do pai, o nome do arcanjo, né? Gente, esse Gabrielzinho tá muito mimado. Ele já ganhou tanto presente. Eu já mostrei em outros vlogs aí, mas já tem outras coisas aqui que o bebê foi ganhando tão fofas, umas roupinhas tão lindas. Depois eu quero ver se eu consigo mostrar aqui nesse vlog pra vocês. Mas tem umas roupinhas muito fofas, uns macacãozinhos muito fofinhos. Pegar o meu bronzer, espalhar aqui bem de leve no côncavo e também nos bochechos. Nossa, eu tô precisando fazer as unhas, porque o que que acontece? Eu fiz, deixa eu ver que dia, foi um dia que eu gravei vlog pra vocês, eu acho que foi quarta-feira ou quinta, não lembro. Gente, eu não sei o que aconteceu, as 7 camadas não funcionaram. Eu acho que o problema foi porque, como o esmalte era branquinho e bem e mais ralo, ao invés de aplicar 3 camadas de esmalte, eu apliquei 4. Mais as outras camadas de base fosca e top coat. Enfim, então acho que ficou muito grosso, tipo, muita camada mesmo. E aí, o esmalte saiu todo. E aí eu tô aqui com a cutícula ainda feita, né? Porque eu fiz... Gente, sério, não lembro se foi quinta ou quarta. Foi quinta. Foi quinta-feira. Então a cutícula ainda tá tiradinha, né? Que eu tirei quinta, mas o esmalte saiu todinho. Eu ia pintar hoje, mas eu acho que eu acabei esquecendo. Dormi a tarde toda, né? Não ia dar pra pintar. Agora eu vou pegar a máscara de cílios. Gente, eu tô amando essa máscara. É da Lancôme, da Kiara Collection. E vai ter vídeo aqui no canal de make com recebidos, com produtos novos e tudo mais. E aí eu falo mais dessa máscara. Mas ela é muito boa. Tô usando só ela agora. Batom, vou fazer uma mistura desse aqui, que é o Avelã da Yes Cosmetics. Ele é matte. Gente, eu tô apaixonada nesse batom. Não é de hoje, assim, eu tenho ele já tem um tempo e eu gosto bastante, mas ultimamente eu tô usando mais ainda. Às vezes eu aplico só ele, que dá um efeito bem bonito também, mas eu gosto de vir assim, tipo, dando umas batidinhas. Aí depois eu venho com algum gloss. Vou usar esse daqui da Juliana Louise, o gloss Oasis, da Jujuba. Eu amo esse gloss. E a bruma fixante da Bruna Malheiros, que eu também falo mais dela nesse vídeo de make com recebidos, com produtos novos, depois vocês vão ver mais. Nossa, mas ela é muito potente. Tipo, o spray dela, sabe, é bem... Pá! Pronto, make feita, make retocada. Agora eu vou soltar o cabelo, ajeitar aqui, escolher uma roupa
Eu acabei fazendo um penteadinho aqui no cabelo. Só prendi aqui com grampo. E aqui também. Eu gosto muito desse penteado. Eu acho que o cabelo continua solto, mas ao mesmo tempo fica confortável, porque uma parte tá presa. E esse vestido, gente, tô apaixonada por ele. É da loja A Mulher Eterna. Depois eu vou mostrar ali de corpo todo pra vocês no espelho. Mas olha só que lindo. Ele é bem a cara do outono e inverno agora, né? Coloquei esse cinto marrom e olha a barriga. Oi, gente, domingo, tô aqui deitada na cama, vendo umas coisas aqui no celular. Gente, tá vendo um vento tão gostoso aqui da janela? Nossa, tá muito bom. Hoje a gente almoçou lá na minha mãe, como vocês viram aí uma ceninha, a gente tava comendo costela assada, tava muito boa. Nossa, gente, deu muita risada lá. Meu pai tava contando umas piadas. Nossa, muito engraçado, mas enfim. Aqui agora, eu tava olhando umas coisas aqui no celular, vendo umas fotos, respiro, fotos de detalhes pra eu me inspirar pra fazer pro meu Instagram depois. Porque eu tô com bastante foto minha, foto de look, detalhe de look, mas eu tô querendo tirar algumas fotos mais diferentes, assim, pra compor o feed mesmo, sabe? Fotos de livros que eu li recentemente, de maquiagens. Eu gosto de fazer essas fotos, não só fotos bonitas, mas fotos que tem um conteúdo também. Então eu aproveito pra pegar livros que eu já li, produtos que eu tô gostando de usar, peças de roupa que eu tô usando muito no momento. Enfim, eu vou montando e compondo essas fotos. Já tem vídeo aqui no canal que eu mostro mais como que é essa função de tirar fotos pro Instagram. Vou deixar o link do vlog aí nos cards. Mas eu acho que eu não vou fazer essas fotos hoje. Vou ver ainda, porque eu tô com vontade de montar quebra-cabeça. Ontem eu mostrei pra vocês, a gente tava montando, né? Eu comecei meio sem paciência, meio sem vontade, assim. Aí depois eu fui me envolvendo, sabe? É muito legal. O Gabriel tava ali lendo um livro e agora eu acho que a gente vai montar quebra-cabeça. Ué, já? Ah, você pensou em tirar um? Não, foi não. Foi sim. Não foi. Ah, que brincada. Vamos lá, gente. Eu já montei essas... Ui, olha... Já montei essas flores aqui, mas não tô conseguindo terminar aqui. Essa peça não tem essa peça. Veio sem ela, só pode. Não acho pra nada. Gente, e eu que inventei de fazer essa trancinha aqui agora. Eu lembrei que eu tinha feito essa trança uma vez que eu fiz escova no meu cabelo, ano passado. Inclusive, eu tô com vontade de fazer escova de novo, porque agora tá chegando frio, né? E quando chega o frio, eu gosto de fazer escova, assim, pra dar uma mudada no visual. E eu lembrei que ano passado, quando eu tava de escova, assim, na época do friozinho, eu fiz esse penteado. Mas nos dias que o cabelo já, que a escova já tava vencendo, né? Aí eu pensei que agora eu vou tentar fazer essa trancinha com o cabelo natural mesmo. E deu certo. Gostei, hein? Bem camponesa. Ah, é. Gente, como vocês viram, depois que a gente tava aí montando quebra-cabeça, a gente foi pra casa da minha mãe de novo, porque ela fez biscoito frito. Eu tava com muita vontade de comer biscoito frito. Eu acho que foi porque a gente comeu ontem na feira, aí eu fiquei depois lembrando do biscoito frito que minha mãe faz, que é muito, muito bom. Eu lembro muito, assim, de quando eu e minha irmã, a gente era mais nova, minha mãe fazia, e a gente comia, tipo assim, 6 biscoitos desse, de uma vez, assim, de tanto que a gente amava. E tava muito bom. Aí ela fez lá pra gente, com um cafezinho, a gente comeu lá. E agora estamos de volta em casa, já tomei um
banho, né? Me ajeitei aqui, fiz essa trancinha. E agora a gente vai comer uma pizzazinha por aqui e continuar montando quebra-cabeça. Porque, sério, gente, o negócio... Eu gostei, viu? Eu comecei assim meio... Não sei se eu vou gostar disso e agora eu tô gostando mesmo. Inclusive, eu vou deixar o link aqui na descrição de onde eu comprei o meu. Caso vocês queiram comprar também, eu acho que é um ótimo passatempo. Inclusive, eu até quero falar um pouco aqui sobre isso antes de encerrar o vlog. Esse final de semana, pra mim, assim, um final de semana de muito descanso, de ficar mais tranquila, né? Aproveitar pra descansar mesmo, aproveitar a família. E muitas vezes a gente acha que o descanso é não fazer nada. Então, às vezes, a gente tá cansada, tá com a mente cheia, o corpo, às vezes, tá cansado mesmo. E a gente acha que se a gente só deitar e não ficar fazendo nada, a gente vai descansar. E muitas vezes a gente não descansa, né? Parece que quando a gente deita, a cabeça continua funcionando. E eu aprendi uma coisa que mudou totalmente a minha vida. Se não me engano, eu aprendi isso no livro As Pequenas Virtudes do Lar. Tem aulas no Clube da Autoestima sobre as pequenas virtudes. Eu gosto muito mesmo do que eu aprendi nesse livro. E se não me engano, é nesse livro mesmo que fala isso, assim, que o descanso nem sempre é não fazer nada. Muitas vezes o descanso é, de fato, você fazer uma outra atividade que não seja a aquela que você faz sempre, né? Aquela que é o seu trabalho de sempre. Então, vamos supor, se você fica o dia inteiro, né? O seu horário comercial ali, né? Trabalhando no computador. Então, uma coisa que pode te ajudar a descansar é ler um bom livro ou fazer um bordado, uma pintura, aquarela, que eu gosto muito, né? Montar um quebra-cabeça. Enfim, isso que é, de fato, a diversão, né? É você diversificar sua atividade, fazer alguma outra coisa diferente. Ó, gente, eu até achei o trecho aqui que fala sobre isso no livro As Pequenas Virtudes do Lar, que é o seguinte. O descanso não é ausência de ação, mas diversão, isto é, mudança de trabalho. Uma leitura instrutiva ou amena para aquele cujo corpo está esgotado. O cultivo de um pequeno jardim para o contador fatigado de manejar números. Trabalhos de agulha para uma datilógrafa e assim por diante. Então é isso, né, gente? Muitas vezes a gente quer descansar, a gente fica parada assim, sem fazer nada e a cabeça continua trabalhando. Então buscar uma atividade para você de fato se divertir, né? Mudar de trabalho, né? Mudar de ambiente, fazer uma coisa diferente, ajuda demais. É isso, assim, espero que esse vlog possa inspirar vocês de alguma forma. Aproveitem o final de semana pra lerem um bom livro, pra estarem com a família, pra montar um quebra-cabeça, pra fazer uma horta no apartamento, pra fazer uma pintura, aquarela, pintura a óleo, enfim. Então fica aí a dica pra vocês, tá bom? E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!